days, the months, and the years as I gather the joys and worries. I tell the stories of yesterday and today for young and old of the time it was enough not there anymore. They are tic-tac that everything has transformed and everything is aged. They are tic-tac that everything will be transformed, every child too that a man will become. They are tic-tac, and I'm run at great speed. Tic-tac, che sono tic-tac, corro a gran velocità. Con le mie ore giro la ruota delle stagioni, prendendo i giorni, i mesi e gli anni, mentre raccolgo le gioie e gli affanni. Racconto le storie di ieri e di oggi a grandi e piccini del tempo che fu e che ormai non c'è più. Sono tic-tac che ogni cosa ha trasformato e tutto è invecchiato. Sono tic-tac che tutto trasformerà, anche ogni bimbo che un uomo diventerà. Sono tic-tac e corro a gran velocità. Tic-tac, eles são tic-tac. Eu corro a uma velocidade excelente. Com minhas horas giro a roda das estações, levando os dias, os meses e os anos. Como eu juntar as alegrias e preocupações? Eu conto as histórias de ontem e hoje para jovens e idosos do tempo que era e isso não está mais lá. São tic-tac que tudo se transformou e tudo está envelhecido. São tic-tac que tudo será transformado, todas as crianças também que um homem se tornará. Eles são tic-tac e eu corro a grande velocidade. Onlar teyze tektir, her şeyin değiştiğini ve her şey yaşlanmış. Onlar teyze tektir, her şeyin değişeceğini, her çocuğunda bir erkek olacağını söyledi. Onlar teyze tek ve büyük hızla koştum.